Antes de falar do local, vamos contar que desde 2012, a Defensoria Pública participa de todos os atos, presta assistência jurídica aos meninos que cometeram atos infracionais. A Defensoria Pública, ela presta assistência jurídica gratuita a todos que não têm condições de pagar um advogado. Então, os adolescentes, no âmbito infracional, também têm essa assistência da Defensoria. Assim, aqueles que respondem a processo por ato infracional e não constituem um advogado são atendidos pela instituição. A instituição realiza visitas periódicas no SENSE, tanto para realizar a fiscalização e inspeção do SENSE anual, quanto para realizar o atendimento jurídico desses adolescentes, toda vez que chega um novo adolescente no SENSE de Pato Branco. De acordo com a defensora pública Helena Leonardi, a equipe fiscaliza também o bem-estar dos adolescentes. Como ele está lá dentro, se ele conseguiu contato com a sua família, se a família está conseguindo fazer visitas ao adolescente, enfim, presta também esse auxílio ao bem-estar do adolescente. Existe ainda a fiscalização coletiva, que é realizada todo ano pela Defensoria Pública, onde são verificados, por exemplo, aspectos estruturais e também de pessoal. O SENSE de Pato Branco está ao lado da cadeia pública. O Estatuto da Criança e do Adolescente prevê que a partir dos 12 anos, o infrator seja responsabilizado pelos atos cometidos, mas não ao lado de uma cadeia pública. Se eles estão lá para um processo socioeducativo. Então, dentro deste processo, existem diversas oficinas que eles participam, oficinas de cartas, de espiritualidade, oficinas de culinária, diversas oficinas, além de aulas, de acordo com o seu ciclo regular de ensino, de acordo com a fase do ensino em que eles estão, para que consigam, então, nesse processo, se ressocializar, fazer parte dessas atividades de socioeducação. Inadequado o local pela segurança de todos. Caso houver uma fuga, por exemplo, se o preso for parar dentro do SENSE. Por isso, a necessidade da construção de uma nova unidade, para que se possa, com tranquilidade, desenvolver todo o trabalho de ressocialização. O local aqui ele é muito bom do ponto de vista profissional, né, das pessoas que lá atendem, são todas pessoas muito dedicadas, né, mas o espaço físico ele não é adequado àquilo que é exigido pelas normativas legais. Né. Some-se a isso a questão de estar ao lado de uma cadeia pública, né, com adultos, com imputáveis e no centro da cidade, né, o que tem mais essa agravante ainda. Então, com a construção do novo SENSE, né, se garantirá a todas as pessoas envolvidas que os internos, né, tenham os seus direitos resguardados, e bem como a toda a população, os familiares dos internos, todos, enfim, os atores processuais que trabalham diariamente com esses meninos. Né. Referência nacional, o Sistema de Socioeducação do Paraná ajuda a transformar a vida dos adolescentes e de suas famílias. Por isso, a luta por um novo e amplo espaço.